Falam quais seus viciados. Hoje estarei trazendo para vocês como baixar o mini militia hackeado com vida infinita e podendo atravessar parede. Já vai deixando o like e se inscrevendo no canal para ajudar a família viciada. O link do hack vai estar na descrição do vídeo. Aí é só vocês baixar e jogar à vontade, e pode ficar tranquilo que não vai dar erro, é super seguro. O link vai estar na descrição do vídeo. Antes de sair, assista o vídeo para ver como é. Fiquem com o vídeo. Tchau.